É isso aí, Vini, vamos lá. É isso. Tô preparado, tô preparado. Tá preparado? Tô preparado. Muito boa noite, senhores. Pera, quero... tô arrumando a garganta. Ah, então vai. Agora vai. Tá, peraí. Que a minha mão grudou aqui na maçaneta, peraí. Ô, Vini. Oi. Não é a maçaneta não, mano. Ih... Eu percebi que tava grosso. Vamos começar, olha que bela coisa. Senhoras e senhores, recebam com muitos aplausos o meu amigo Santiago Mello! Uhul, e aí, cara? E aí, barbichas, plateia mais bonita do Brasil! Que legal, Tender. Muito obrigado, Tender. Valeu. Uhul, que legal que vocês vieram, obrigado por terem vindo. Pra quem não me conhece, meu nome é Santiago, eu sou humorista e sou coach em relacionamentos também, tá? Vocês vão começar debochando de mim na primeira, é isso? Não, traga ideia pra mudar a vida de vocês. De todos os casais que estão aqui. Por exemplo, tu quer ter certeza que a pessoa que tá do seu lado realmente te ama? Peida na hora do boquete. Eu já fiz isso. Não foi de propósito, obviamente. Mas o corpo fala, né? O meu gritou. Eu só consegui falar, desculpa. Ela falou, tá de boa. Mentira, que ela falou, ha, he, ha. Mas a linguagem do amor universal, né? Eu consegui entender o que ela quis dizer. Gostaria de pedir desculpa no começo para todas as solteiras, todos os solteiros que estão aí, mas eu sou casado, tá? Eu sei que é irresistível, mas para vocês, quem pegou, pegou, quem não pegou, não pega mais. Ou seja, na minha vida toda só ela me pegou, mas um começo difícil de relacionamento, que a gente começou namorando à distância. Quando eu pedi ele namoro, ela saiu correndo, mas... tá tudo tranquilo, a gente está casado. Uma coisa que eu tento fazer no meu relacionamento, não errar. Feio só tem uma chance, né? E o mundo mudou muito desde que eu, que a gente é adolescente. Quando eu era adolescente, papo que meus amigos homens tinham era o quê? Ah, mulher não gosta muito de transar, a gente tem que ficar convencendo ela a isso. Hoje eu sou adulto, sei que na real a mulher tá cansada. Já trabalhou o dia todo, chega em casa, tem que cuidar da casa, muitas vezes tem que cuidar dos filhos. Óbvio que a noite já não vai estar na vibe. Então pensei, esse erro a gente não vai ter aqui em casa. Todo dia, eu lavo toda a louça, toda a roupa, varro, passo pano. A mulher fica num tesão do caralho. Todo dia à noite ela vem, vida, vamos transar? Falo, nem fudendo, tô cansado pra caralho. Eu vou dormir. Eu vou dormir de calça jeans, que eu não admito safadeira nessa casa. Pô, não é porque a gente é homem que a gente é uma máquina do sexo, obrigado a ser assediado o tempo todo. Meu corpo, minhas regras também, tá? Mas, queria tirar uma dúvida assim, quem aí é casado? Grita o Ru, por favor. Tá vendo a calma, a felicidade, a alegria dessas pessoas? Não é aquele desespero do solteiro que é o tempo todo transar. Sabe? Não, e o solteiro ainda gosta de falar que quem é casado não tem tesão. O casado tem muito mais tesão que o solteiro. Muito mais. É muito fácil pra você que é solteiro ter tesão. Já tá carente, pau na testa, vai pra balada. Tá todo mundo bêbado, todo mundo seminu, todo mundo suado. Muito fácil ficar com pau duraço, com a chana molhadaço. Agora o casado tá lá, domingo, 10 graus, os dois de pijama, pé de barro. Um vira pro outro e fala, amor, vamos transar? Ela fala, bora, só dá uma cagada antes. Ah, vai lá. Caga de porta aberta, tu ouve ploft, ploft, ploft. Nossa, a prefeitura tá recapeando o asfalto domingo mesmo. Ela só volta pra cama, abre a perna e fala, vai. E tu tem que cair de pau dura em 3 segundos. É um tesão que o solteiro não desbloqueia. Por fraqueza. Mas muita gente me pergunta nas ruas, aí pelos sarais que eu faço por aí, pelas minhas palestras. Pergunta, Santiago, onde é que surgiu essa tua vocação para ser um coach em relacionamentos? E a verdade é uma só. Eu entendo muito de sexo. Eu nem faço mais sexo. O sexo que me faz, né? Eu nem tenho uma ereção. A ereção tem um Santiago.
Aí eu chego aqui e falo, não, sou um coach de relacionamento. E vocês, mas eu não tô aqui de gracinha, não. Eu não tô aqui pra ficar de piadinha. Eu tô aqui pra mudar a vida de vocês. E eu tenho certeza que depois que eu sair desse palco, todo mundo que tá aqui vai começar a transar bem. Amém, irmãos? Sim, irmãos. Se você soca fofo, acabou os seus problemas. Se você já foi chamada de frígida, acabou os seus problemas. Se você tem um pau pequeno, não posso te ajudar, o meu é grossão. Então, já é uma falha que eu tenho com vocês. Mas, cara, que todo mundo gosta de falar, não, o sexo no relacionamento é a parte mais importante. Ok, mas ninguém fala uma coisa que é extremamente essencial. Tu não pode transar melhor que o teu parceiro. Não pode transar pior também. Tem que ter alguém que aguenta o mesmo limite que você. Né? Pelo visto, assim, a média nacional. 5 minutos. Concorda ou sem corda? Não, tem casal de amigo meu falando de transa 40 minutos. Tá apresentando TCC aí, caralho? Que tá falando? Não, fiz gozar, acaba meu serviço. Bagulho é eficiência no trabalho, não fica batendo ponto 8 horas lá. Só a favor da reforma trabalhista, meu parceiro. Tá entendendo? Não, e aí, ainda, cara, eu tenho feito uma pesquisa. Eu, como um estudante da arte do sapeca iá pra cá, sapeca iá pra lá, um grande estudante, um grande deus do sexo, eu fiz uma pesquisa durante toda a turnê desse show Gato Mal, perguntando pra plateia quem que transava bem. E eu vi que 90% da população brasileira não transa bem. Então, a última vez que eu quero perguntar isso hoje, quem aqui que tá aqui hoje no Barbixas fala que transa bem? Essa é a autoestima de São Paulo que eu amo. É isso aí. Bom, se tiver algum... Se tiver algum psicólogo, psiquiatra, já deixa o cartãozinho no final. Aqui é o nicho, tá? Porque teve ali um senhor que levantou a mão, mas a esposa não levantou. Não sei o que tá acontecendo. Aí eu acho que ela cutucou e falou, não, você não transa bem, não. Pode abaixar aí. E ele abaixou logo em sequência. Mas tudo bem, não tem problema, tá? Porque até porque... Eu tô com vocês, tá? Eu sou do povo. Eu também não transo bem, não, tá? Quer dizer, eu faço amor direitinho. O ruim pra mim é a britadeira, né? A britadeira. Porque vocês estão vendo meu corpo, sabe que é uma metida, uma desmontada com a dona Costela. Que... Nossa. Outro dia, eu e a gata, a gente foi procurar o Kama Sutra. A gata é minha esposa, no caso. Minha gata é castrada. A animal, não a esposa, pelo amor de Deus. Na primeira posição de misericórdia, amor... Vai acabar com o meu ciático. Me fala o nome dessa posição pra gente nunca mais fazer. Ela falou papai e mamãe. Então, eu tenho que me virar de outros jeitos, cara. Tenho que me virar com as técnicas. Mas, então, por isso que eu falo, cara. Eu, como estudante, eu descobri uma forma de a maioria da população começar a transar bem. Eu acho que a gente devia começar a ser permitido a assistir as outras pessoas da sociedade transando. Nossos amigos... Nossos pais, nossas mães, nossos políticos, nossos artistas. Eu me coloco à disposição. Quem quiser me assistir, manda mensagem no Instagram, a gente faz um workshop, um passo a passo, tá? 0800 pra vocês. Porque, modéstia à parte, eu sei fazer uma mulher gozar. Homem também, mas homem é mais fácil, né? Porque... Homem é 3 minutos, pronto, acabou, tá resolvido. A mulher já tem mais um segredo, já tem mais um romance. E eu tenho uma técnica de mão beijada pra você fazer a mulher gozar. O homem pode fazer na mulher, a mulher pode fazer na mulher. Você é mulher, pode fazer em você mesma também. Homem que tem clitóris, pode fazer. Esse show é pra todo mundo, tá? Meu ensinamento é pra todo mundo. Ó, é mais fácil pra minha classe, obviamente, os maconheiros. Porque essa técnica se chama a de chavada. Tu vai pegar a tua mão... Passa lubrificante, tá? Tu não vai ficar lá na buceta... É pra deslizar. Que nem skatista no corrimão, entendeu? Raíssa Leal no bagulho. Tu vai lá no clitóris. Tem gente que fala que é clítoris. Eu não sei como é que fala, mas sei onde é que fica. Já é meio caminhadado. E tu vai lá e de chava. De chava, de chava, de chava, de chava. De leve. Não é prensadão, uma flor delicada, tá? Quando tu vê que tá bem enroladinho, tu ó... Sai fumaça da orelha, cara. E a minha maior dica principal também é pros homens que chupam, porque tem muito homem que não chupa, uma frescura do caralho. Mas o homem muitas vezes não sabe dizer quando que a mulher gozou,
na hora do sexo oral. E eu tenho uma dica para vocês, tá? Na verdade, acontece uma das duas coisas. Porque você tá lá de boa, no romance. E ela também está de boa. E de um segundo pro outro, vira um crime você encostar na buceta dela. De um segundo pro outro, ela... Sai! E tu vira um pendrive vegetado incorretamente. Ou é isso? Tá bom. Ou é isso, de repente, tu é ameaçado de morte, tá lá de boa, ela agarra tua cabeça, tipo jiu-jitsu. Morre, filha da puta! Aí tu cara... Eu só queria te fazer gozar, amor. Que isso? Mas, cara, eu acho que pelo menos o sigilo sexual dos políticos devia ser quebrado. Eu não quero votar em quem não mete bem, tá? Eu acho que a última eleição foi decidida assim, cara. Não é possível, porque era tanta coisa pra pensar que até eu tava pensando isso. Falei, como é que essa galera, os presidenciáveis, estão transando agora, sabe? Bolsonaro transando, a bolsa de cocô balançando, sei lá. Não é só o cocô que tá mole não, tá ok? O Lula falando, vai lá, gente, chupa minha rola, vai. Vai lá, Alexandre, chupa minha rola, vai. Peraí, deixa eu levantar o Bolsa Família. Que ele levantou. Vira aí, vou te comer agora, é fome zero. Não, e antes que você seja jovem, tem muito adolescente, muito homem com 21, 22 anos que ainda cai nessa. Ah, não, quer ver gente transando? Vai assistir pornô. Sai dessa, rapaziada. Pornô não é vida real. Todo bando de ator seguindo o roteiro. Eu quero ver gente de verdade transando. Quero ver gente como eu, tá ligado? Quero ver câimbra na coxa. O joelho batendo na parede. O cara falou, amor, não tô achando buraco. Ela mole e não entra mesmo. É isso que eu quero ver. O Brasil na tela.